Alguma pergunta? O que é... Silêncio! Você não é nada. Esse desafio é uma perda de tempo. Você vai falhar. Tá bom, mestre Durão, ou sei lá qual o seu nome. Eu tô pronto. Desafio. Você pega a minha tigela. Eu vou pegar a sua. Tá, eu topo. E qual é o lance? Você tem que pegar a minha tigela sem derramar água. Se falhar 4 vezes, o treino acaba antes de começar. Foram 3. Nante mittomo nai. Mada michi wa toi na. Abandonar o ego, a humildade e honestidade levarão à harmonia. Mestre implacável, humildemente, eu peço que aceite a minha tigela em troca da sua. Thank you.